Uhum. Porque ele tem mercadoria pronta para pegar na organização e tem que levar mais alguma coisa. E eu disse, quinta-feira ele está com o cartão aqui que a Cida vai embora. Ele quer o carro. Hoje é terça. Então se ele vai hoje de noite, amanhã cedo, ele já está pronto para ir para fazer os trabalhos. Talvez até de noite ele já pode voltar, não sei se será quinta, de manhã ele faz mais alguma coisa e vem embora. Tem que ficar aqui, né? Eu sabia que tinha aqui, tem que fazer. É, lá ele tem outro carro. Vale a pena ir à noite. Hã? Vale a pena sempre ir à noite. É, né? Vamos saber. Dessa vez não deu barulho. Mais tarde, mas e de noite, né? Tipo, 10 horas. Então, tipo, parado. É isso, é, não tem essa de dizer é dia tal, é porque é isso que é Tá bom. É sempre tem. Por enquanto tá bom. Hum? Ah, não, ó. Agora começou o barulho. Ah, porque é filiana, porque é lesbiana, porque isso, porque aquilo. Não é não. Você É gosta de sempre. ficar quieto do filme. As coisas tanto pessoal que vai olhar. Sempre bom. Dá pra escutar o barulho, né?